Expo Cooperlatte, dias 14, 15 e 16 de junho, na linha Moreira César, em Serafina Correia. 14ª Festa do Agricultor e 3º Encontro da Família Rural, domingo, dia 23 de julho, a partir das 10 horas, em Vacaria. Saberes, Sabores e Sementes Crioulas, dias 10 e 11 de agosto, em Ibarama. A figueira é uma árvore nativa do Rio Grande do Sul e tradicionalmente cultivada em pomar doméstico. É dela que provém os figos que podem ser consumidos maduros, in natura e até mesmo verdes. O doce de figo em calda é uma receita muito utilizada em festas de finais de ano no sul do estado e fazem parte da tradição gaúcha. Nossa equipe foi até a propriedade da dona Iraci, uma doceira conhecida no município de Bagé, que vai nos ensinar a fazer esse doce. Dona Iraci é uma senhora de quase 80 anos. Produtora de doces coloniais, é conhecida em Bagé por ganhar diversos concursos da culinária gaúcha. A dona Iraci participa sempre dos concursos, ela é vencedora, como doce de marmelada, né, doce de figo, doce de leite, a ambrosia. Então, vários doces ela participou em vários concursos e sempre ela tira primeiro lugar. Daniela, se explique pra gente quais são os doces que tem aqui. Aqui é as geleias, né? Aqui é a geleia de abóbora, de goiaba e de uva. Uhum. E lá? Aqui é os doces. Aqui é abóbora, figo cristalizado. Ali é figo em calda, que é passa de uva, maçã seca e pêssego seco. Aqui é a rapadurinha de leite. Ali é ambrosia, aqui é figada. Esse último? Esse aqui é conserva de pimenta, com cebola. A dona Iraci é uma assistida há vários anos da Emater. Ela participa de todos os grupos e nós temos o nosso programa socioassistencial dialogando com a pessoa idosa. E ela participa de todas as atividades, é uma pessoa bem envolvida. Ela tem quase 80 anos e ela, dentro da sua propriedade, é bem diversificada e ela aproveita tudo que tem na propriedade. Por exemplo, ela tem pequenos animais, ela tem frutas, ela tem a horta, né? Então tudo aquilo que ela tem, ela tem, são produtos orgânicos, de boa qualidade. Inclusive ela hoje vai demonstrar para nós um doce de figo. Dona Iraci, com quem a senhora aprendeu a fazer este doce? Com a minha avó, lá em Palmas, eu sou de Palmas, né? Morava lá. E desde guria eu já via ela fazer doce. E a minha mãe também, fazia muito doce. Então, quando a senhora faz a receita, lembra da mãe, lembro, da avó? Lembro da avó e da mãe. Uhum. Vamos aos ingredientes, então? Você vai precisar de 1 quilo de figo verde, 1 litro de água, que pode variar, 2 quilos de açúcar e 50 gramas de cravo e canela. Tá, esse figo tá congelado, né? Por que ele tá congelado? Ele tá congelado porque não é época, né? Quando for o tempo do figo, arranca o figo da figueira e já só lava e já põe na panela e uma colherinha de bicarbonato que é pra aferventar. No que levanta a fervura, que deu a primeira fervura, já desliga, já tira do fogo. E põe numa sacolinha e bota no freezer. Para fazer o doce tem que estar bem congelado, porque aí tu tira o figo do congelador
e põe embaixo da torneira, que vai saindo essa pelezinha. Tá, vamos tirar aqui a pelezinha? Vai saindo a pelezinha, sai toda a pele. Alguma coisa que fica, a gente tira com a faca, né? Embaixo da torneira, com a força da água, ela tem sai toda. Tem que tirar tão... bem a casca, ah, né? Tem que tirar toda essa pele, senão fica feio o doce e também fica amargo, né? Uhum. Essa pelezinha aqui é amarga. Depois é quando se faz a cruzinha, aí bota na outra vasilha com água, pra sair bem essas coisas, né? Sair uhum. essa coisinha que fica e já vai soltando na calda. Dona Iraci, agora é a calda, né? É, pra calda tu precisa 2 quilos de açúcar, pra 1 quilo de figo, 2 de açúcar, né? Uhum. E vou botando, né? Aqui, 2 de açúcar, 2 de água, que é pra calda. Fazer a calda, você também vai precisar, porque a Ana acho que não vai botar muito, não vou botar completo. E mais já ponho a canela e o cravo, né, que dá aquele gostinho bom no doce. Aí põe para ferver. Ferver a calda. Deixa. Tem que deixar ferver? Tem que deixar ferver. Não tem que ficar mexendo? Não, não precisa. O açúcar dissolve, né? Uhum. Não precisa mexer. É só deixar ferver. Quando tá uma caldinha fina ainda, você põe o figo. Agora que a calda já está pronta, vamos colocar o figo, que já foi lá. Tiremos a casca, rapemos e lavemos. E agora vamos só colocando na calda. O figo tem que ser bem verde, é, né? É, o figo tem que ser bem verde. Não pode ser aquele figo inchado, porque senão fica mole o doce de figo. Tem que ser o figuinho bem verde. Vamos botar tudo na calda. Agora, o tempo de fervura tem que ferver bastante. Se possível, desligar o fogão e deixar para o outro dia, aí sim. Que aí ele fica mais brilhoso, o doce. O figo fica mais brilhoso. Deixando de um dia para outro, você põe a ferver de novo. Então a gente ferve, deixa descansando e vem no outro dia. No outro dia põe a panela no fogo de novo e deixa. Se precisar mais água e açúcar, tem que botar. Mais água e açúcar. Por causa da calda, né? Vai fervendo, vai secando, né? Tem que botar mais água e fervendo. O doce de figo ele é muito comum na região devido a ser uma fruta de fácil acesso, que as pessoas geralmente têm figueira em casa, né? E ela é uma e é um doce fácil de fazer também, né? E principalmente para festas, final de ano, né? Sempre que tem alguma festividade, o doce de figo está presente. E agora chegou a melhor hora. E para a degustação, nós convidamos as produtoras Nilza e Rosane, moradoras aqui da comunidade. Vamos lá, meninas? Está aí então, Ellen, uma boa forma de fazer o aproveitamento da produção de figos nas propriedades rurais. É, e você também pode acompanhar as nossas receitas e as reportagens do programa pela internet através do endereço tv.emater.tche.br. Vamos agora então às cartas e e-mails recebidos por nossa produção. Carta de Constantina, Rio Grande do Sul. E quem escreve é Deonilda Riboli. Ela diz que gosta muito de assistir às receitas, mas especialmente de aipim e de fubá. Pode deixar, Deonilda, que a gente vai enviar para você. Um grande abraço.
Luciane Souza nos mandou um e-mail dizendo que o pai dela assiste o programa e ele pediu para solicitar um livro ou manual de pão caseiro. E ela nos conta ainda que ele é fã do programa. Ficamos muito felizes, Luciane. Vamos entrar em contato para enviar para vocês o material. Um abraço para você e outro para o seu pai. Olha só, Ellen. Nós recebemos carta de todo o Brasil, o que nos deixam muito felizes, não é mesmo? É verdade. Pois é, mas um aqui nos chamou a atenção. Esta vem de Ribeirão das Neves, Minas Gerais. O André Rodrigues Fernandes diz que atualmente está encarcerado e assiste ao programa junto com os colegas de cela lá no presídio. Olha só que interessante. Ele diz que é chefe de cozinha há 17 anos, mas quando sair da prisão, ele pretende atuar no cultivo de hortaliças, legumes e verduras em uma terra que ele tem de 1.000 metros quadrados. E ele gostaria de saber qual a melhor maneira para trabalhar com a terra para ter um retorno mais rápido. Ele disse ainda, Marco, que vai sentir falta do programa, pois como eles não têm um conversor digital, eles infelizmente não vão poder continuar assistindo o Rio Grande Rural. Que pena, André, mas a gente fica na torcida para que consigam continuar nos assistindo de alguma forma e que possamos multiplicar esses bons exemplos como o seu. Muito obrigada pela carta e pela audiência. Um abraço para você e para os seus colegas Bruno Alexandre, James Alves e André Rodrigues. E se você também quer se comunicar com a gente, manda um recado, uma sugestão, anote aí o endereço. O endereço é Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS, CEP 90150053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br. Amigos, amigas, está terminando mais uma edição do nosso Rio Grande Rural. Muito obrigada pela sua companhia e até o próximo programa. Tchau, pessoal. Tchau.